convida membro do governo, Cira, nós, membro do governo, visitar, troca ideias, atualiza informação, mamado, de melhor caráter, mais informado, é uma. Cada indivíduo deve comer à vontade. Ele está todo em minha noite, e o colega Cielo, ele foi nos perspectiva, quando o assunto, vai me ver uma cá, membro do governo, vai o cara que a cara que está, ideias. Deve encontro uma coerência, iniciativa do meu primeiro ministro. Assuntos lá limite, assunto vida carua, mas é primeiro se for de tempo para cada membro do governo, membro do governo de Estado, pela vontade, pelo livre, a toda a minha noite, preocupação, com problema balo, dificuldades balo, mas a saúde o governo enfrenta, tem a preocupação cidadão minha, para reconhecer que ele responde. E perguntas para o tópico para o primeiro esforço, para o outro ano. Por exemplo, o primeiro esforço perguntas para o Isa, Rita, Luca, Dala, o Isa para Rita Lavelle, depende demais para apoio externo, em termos de economia, sociedade, o Isa também tem orçamento para orçamento do mês de circular para aquela ilada. Que é para a Iliu. Nós perguntas para o Isa para Itagu. A rede de aqui tem prioridade de desenvolvimento, prioridade da execução. Lembre, perguntas geral se irá dessa mesa. A tu guia, encontro informal, né, para o tudo bem, a vontade, a forma, né? Então, normalmente, né? Conformar o Conselho Ministro, tempo limitado e agenda mais fixo. Então, primeiro que não é que a comunicação, como ser mais informal, se cada fulanira da lei, é nessa prática de aqui, né? Devemos ter o primeiro ministro toma nona, desde minha presidente da República, Conselho Militar, sempre no que espaço será nessa lei. Para comunicação lá, para coordenação lá, e a nível oficial, formal lá, mas e a nível informal, mais flexível, nós lá, e tem carácter que tem o primeiro-ministro, não é a carácter na perspectiva outro, ou na preocupação do governo, mais ou menos.